Nesse vídeo gravado por uma câmera de segurança da rua RB18A, no setor Recanto do Bosque, é possível ver a grande movimentação de jovens em motos e carros. É possível contar pelo menos 3 carros e 7 motos e mais de 15 pessoas participando de uma perseguição. O confronto entre supostos integrantes de torcidas organizadas de Goiás e Vila Nova teria começado por volta das 11 horas da noite da última segunda-feira. Os fogos de artifícios e barulho da perseguição foram ouvidos na Avenida Goiás Norte, até chegar na rua RB18A, no Recanto do Bosque. De acordo com pessoas que teriam presenciado a perseguição, seriam torcedores do Goiás fugindo das pessoas que estavam nos carros e motos e que seriam torcedores do Vila Nova. Já relatos postados em redes sociais afirmam o contrário. Dizem que seriam torcedores do Vila Nova sendo perseguidos por torcedores do Goiás. Essa moradora conta que acordou assustada com 3 rapazes no quintal da casa dela. Tinha 2 em cima do muro e um já tinha pulado para dentro da minha casa. Ele chegou a entrar onde a sua casa aí? Ele ficou aqui no corredor. Aí eu peguei e fechei a porta e eu tenho 2 portas de entrada no fundo da minha casa. Eu fechei a primeira porta, a hora que eu fui fechar a segunda, eu já falei pro meu esposo: olha, tem gente aqui dentro do nosso lote. Depois de entrar na casa da diarista e na casa do vizinho, os 3 rapazes retornaram. Já era 30h quando 2 dos 3 rapazes saíram do terreno baldio. Assim que chegaram na calçada, eles perceberam a aglomeração de carros e motos na esquina e voltaram correndo para o lote baldio. Logo, há 7 motos e 3 carros sendo acionados. Mas os vizinhos suspeitam que teve disparo de arma de fogo também. Era um foguete com muito bombardeio, aqueles que soltam e faz bastante barulho. Olha, eu não tenho certeza, não posso te afirmar, mas eu acho que tinha tiro no meio, sabe? Eu imagino que sim, porque os foguetes não fazem aquele barulho devido a tiro. A gente tem uma impressão que tinha tiro no meio, porque o barulho do foguete separa, e o tiro não, né? O tiro é um barulho bem mais explosivo, né? Quando o dia amanheceu, os moradores encontraram marcas de sangue nesse corredor por onde os rapazes passaram. Os moradores não sabem se eles se feriram ao pular o muro ou foram feridos por tiros ou pelo rojão. No terreno baldio, onde os jovens se esconderam, os moradores encontraram esse pedaço de madeira que teria sido usado na confusão. Essa confusão envolvendo supostos integrantes de torcidas organizadas da capital aumentou ainda mais o medo e a preocupação de moradores do Recanto do Bosque, região noroeste de Goiânia. Aqui, quando o dia amanheceu, foi possível ver o exato local onde os 3 jovens que estavam fugindo, eles entraram. Eles entraram nesse lote que foi aterrado. Como o lote foi aterrado, ele ficou numa altura, né, bem elevada. E eu vou mostrar a imagem aqui. Para você ter uma ideia, olha aqui, ó, foi aqui que eles entraram, vieram até essa parte aqui, ó, onde o muro ficou baixo para quem está entrando no lote e alto para a casa vizinha. Eles passaram para essa casa, né, e depois passaram para uma outra casa do lado também. Foi exatamente nesse local aqui. Aqui, como tem pregos, né, e também a cerca elétrica, os moradores acreditam que eles teriam se ferido ao tentar passar por esse local. Os moradores alegam que ligaram para a Polícia Militar, só que a PM só apareceu no local quase 1 hora depois, quando os jovens já tinham ido embora. Os vizinhos afirmam que os 3 rapazes que se esconderam nas casas foram resgatados por ocupantes de um veículo que parou nas proximidades do terreno baldio. A ocorrência foi registrada na Delegacia do Jardim Curitiba, região noroeste, mas deve ser investigada pela Delegacia do Jardim Balneário Meia Ponte. A diarista mantém intacto o local onde é possível ver sangue e sinais dos jovens que estariam sendo perseguidos pelos rivais. Fiquei aguardando a polícia, Luar, voltei a ligar para o 190 mais 2 vezes, que em todas as chamadas foram 3. Eles falaram para mim ter calma, aguardar no lugar onde eu estava e que não eu saísse de dentro de casa.
Fiquei muito incomodada porque a minha vizinha estava grávida. Aí eu peguei e liguei para ela perguntando que estava tudo bem. Ela falou assim, vizinha, os ladrões... Ela nem falou ladrão, desculpa. As pessoas estão ainda aqui no fundo do lote. Eu falei assim, não, tem um aqui dentro. Está aqui no meu corredor. Aí ela pegou e falou, ah, o meu marido também está ligando para a polícia. Aí eu peguei e liguei para a Honda do meu setor, porque aqui a gente tem a Honda. A Honda disse que estava vindo, pediu a localização, coloquei quadra e lote. Eles não apareceram, ninguém. A única pessoa que apareceu foi 00:33, que eu olhei a hora no meu relógio. Eu perguntei quem que era que estava fazendo barulho no fundo, aí ele gritou, é a polícia. Eu saí aqui fora, aí ele pegou e me perguntou meu nome e meu CPF. Falou, tá bom, tchau. E foram embora, não falaram mais nada comigo. Esses áudios que estão circulando na região confirmam que a perseguição envolveu torcedores de Goiás e Vila Nova. Hoje é aniversário da Esquadrão, o negócio do time do Vila Nova. Aí o Esquadrão reuniu pra bater, pra poder soltar fogos, o artifício. E aí a Força Jovem saiu na rua pra bater neles, entendeu? Então a parada foi essa aí. O confronto teria sido combinado entre as torcidas rivais. Aí eles reuniram meia-noite, o povo da Esquadrão falou, meia-noite vamos sair pra soltar fogo, Goiânia inteira. Aí o povo da Força Jovem saiu pra confrontar com eles, brigar, entendeu? Já nesses prints de redes sociais, há relatos de que fogos também foram ouvidos na região do setor Garavelo, em Aparecida de Goiânia. E também confirma que era aniversário da torcida organizada do Vila Nova. No Balneário Meia Ponte, em Goiânia, também há relatos de foguetes. Quem mora na região denuncia que desde que esses dois lotes foram aterrados, os transtornos aumentaram. O local teria se transformado em esconderijo para criminosos e usuários de drogas. Para tentar amenizar o problema, os vizinhos construíram muros nas laterais, que têm mais de 5 metros de altura. Nos lotes que fazem divisa com o terreno baldio, os muros têm cerca de 3 metros de altura. Mas para quem está no terreno baldio, aparece apenas meio metro de muro, o que facilita a entrada dos criminosos. De 2 anos para cá, Luares, perdi totalmente o sossego da minha casa, porque eu falo, eu comprei e paguei minha casa para mim poder descansar. Só que aqui eu não estou tendo descanso, eu não estou tendo sossego por causa desse lote baldio, tanto do fundo, como também tem um do lado aqui da minha casa.